Aí, galera, tô chegando aqui, ó, verão sem noção. Aqui, tô na casa da Vi aqui, ó. Mas aí, nem fui convidado pra parada. Mas vou invadir essa parada aí, meu irmão. Ninguém vai ter que me aturar nesse verão aí. Vou tocar o terror aí. Vamos lá, vamos lá. Vamos avacalhar tudo essa parada aí. Oh. E aí, Davi? Beleza, seu trouxa. Vou avacalhar essa porra aí, meu. Falou, otário. Deixa eu só. Chegando no banheiro agora dessa casa, que é avacalhar a porra toda agora. Lembro que eu vi que era uma moleque pra caramba aqui, ó. Ei, Juninho, cagão! Qual é, Juninho? Babaca! Ei, cagão! Você ei, bundão! Mostra... Babaca! Não, babaca! Mostra a bunda branca! Muito bom, muito bom! Peraí, peraí, que eu vou avacalhar agora outra parada, peraí. Vamos com a água. Vamos zoar água, vamos zoar água. Tô com uma vontade de mijar, peraí. Peraí. Porra, acabou aí, não vou encher o garoto. Bora, bora, bora. Beber água, o que trata é água, esse negócio de refrigerante, vocês bebem muito refrigerante. Passei minha vida inteira tomando refrigerante. Hoje em dia, ó, só água. Peraí, peraí, tô maluco dormindo ali. Muito foda zoar os outros, irmão. Dá pra sacanear pra caramba, neguinho aí. Neguinho fica boladaço ali. Pô, otário. Sem noção, hein, Joselito? Sai fora, sai fora. Sai fora. Tem outro trouxa ali de bobeira. O Davi pegando som, mano. Aí, otário! Porra, Joselito! Aí, tua casa é muito foda, Davi. Muito maneiro, cadê meu irmão. Cadê meu óculos? Aí, cadê otário? Meu óculos? Tá, tá aqui. Aí, meu irmão. Agora eu vou sair fora, eu vou pra praia. Mas aí, só semana que vem que vocês vão ver essa parte da praia aí, falou? Outro programa só. Fala, Davi!